Aí vamos fazer uma paçoca. Nós estamos já torrando o amendoim aqui, ó. Amendoim colhido aqui na roça, que eu comprei do compadre Bernardinho. E aí, gente? Você vai fazer o que pra nós que você tá? Eu vou fazer uma paçoca na moda antiga aqui, uma paçoca no pilão. Pilão do Dolazinha, né? Pilão do Dolazinho. Nós ia pegar o pilão da tia Lígia. Então, vamos começar a paçoca aqui. A gente vai usar mais ou menos 1 kg de farinha. Tá? A gente vai colocando aos poucos. Coloca um pouco de farinha. Eu acho que vai dar menos de farinha, hein? É o dobro do amendoim? A gente vai colocando de acordo, né? É. Colocando de acordo. A gente vai colocando amendoim, O que você já fez com amendoim? Tem que fazer os processos de amendoim. A gente compra, né? Tem uns processos pra gente fazer. A gente compra, a gente descasca. Depois a gente torra ele, dá uma torradinha nele pra tirar a casquinha dele. Pra depois trabalhar nele. Aí você vai pondo de pouco farinha, amendoim. Isso, a gente vai pondo uns poucos. O tio Silvestre queria vir pra socar junto, socar, né? né? Com 2 mãos pra mostrar, né? Ele queria que a gente socasse com 3 mãos. O que é gostoso da paçoca é o cheiro. É. Ó, Luiz, ó. Papai tá fazendo paçoca. Você gosta de paçoca? Papai, esse adesivo? É, você tem um adesivo. O pai tá vendo? Deixa eu Tá cheirar sentindo o esse cheirinho? cheiro. Sentindo o cheirinho do amendoim? Então cheira, faz assim, ó. Deixa eu cheirar na colher. Na colher, pai. Quer cheirar na colher. Quer cheirar na colher? Sai daí, cachorro. Sai. Ele já quer comer, já. Eles não estavam cheirando. É. Só cheirando. Sim. O cheiro. É gostoso? Sim. Paçoca. Paçoca. Pai, eu tinha um hamster chamado paçoca, né? Você tinha um hamster que chamava paçoca, né? É. Agora tem que encontrá-lo. É, ele foi namorar. A Duda sequestrou ele. Sequestrou. A Duda sequestrou A ele. Duda falou que sequestrou ele. Olha o adesivo. É do baldão. É. Aí o Luiz Antônio fez a gente fazer bandeirinha, ó. Pra festa São João, né, Luiz? É, que São João tem banda. Tem bandeirinha, o que mais? Tem bandeirinha, tem paçoca, né, Luiz? Olha aqui pra mim pôr na minha uma mola. Tem paçoca, tem pipoca. O que mais que tem, Luiz? Em São João? Paçoca. Tem paçoca e o que mais? Tem paçoca, tem quentão. Hoje você vai acender fogueira. É. Ele vai ser de fora. Luiz Antônio quer uma fogueira. Foi que João Manuel? É, um pedacinho das lampinhas da moto do João Manuel. Eu vou pegar essa peça. Na segunda. E que hora que põe o açúcar? É, primeiro a gente vai socando primeiro, né, pra Agora que a minha... ajudar a socar bastante o amendoim. Aí depois a gente vai colocar um pouco de açúcar. Quem que ensinou você a fazer, bem? Você fazia sempre pra nós aqui? Ah, esse daqui é desde a época que eu era criança. O pai plantava amendoim quando o pai morava lá a gente morava na chácara. O pai plantava, o pai fazia. Meu pai com reco. Vocês comiam? Aqui, meu pai com reco. Ah, você fez um artesanato, né, Luiz? Isso lembra? Fazer paçoca, a gente compra paçoca aí industrial, mas não é igual a paçoca Feita no pilão, né? feita no pilão. Em casa. Hoje eu vou arrumar ela. Hoje eu vou arrumar minha moto. Tá estragada. Não tá pegando. Ah, sua moto tá estragada? Tá pegando. Então, eu devo ali. Olha, eu vou ligar ela. Então, Esse pilão aqui é da minha avó, mãe da minha mãe, da Dolazinha. ah, não tá ligando, mãe? Eu piso. Eu vou tá ligando.
Nossa, gente, queria que você estivesse perto aqui pra você sentir o cheiro dessa paçoca. É. Eu tava sentindo. Eu tava frechando. Como é que chama seu sobrinho mesmo que quer vir aqui? O Israel, né? O Israel. O Israel gosta muito de ver os vídeos lá da Penha lá. Coisa da roça. Coisas da roça. Ah, ele vai E gostar. ama o Miguel. Vou arrumar. Gosta do seu Miguel. Seu Miguel hoje ajudou o irmão na caixa d'água lá. Um frio que tava, neblina, caindo já aquele orvalho, nossa. E o tio só de camiseta. Hoje pra nós aqui demorou pra aparecer sol hoje. Hoje o sol hoje vai aparecer, já era mais de 11 horas da manhã. Aqui, eu tô aqui, andando na minha moto. Você tá andando na sua moto? Então vai andar na sua moto. Mano, É? isso aqui é a mala que eu vou precisar pra pôr aqui dentro. Uhum. Isso aqui, vou pôr essa mala aqui dentro. Tá colocando, né? É tudo que a gente vai fazendo. Vamos. Acho que todo mundo ama paçoca, né? Vai 1 quilo de amendoim. Deixar uns grãozinhos que o Luiz Antônio ama amendoim. Aqui, Luiz, ó. Aí, amendoim pra você. Deixa eu ver você, ó. E pra você. Esse aqui vai ser o resto do docinho. Pode comer, pega de um e vai comendo. Esse aqui pode não. Esse aqui vai fazer eu fazer. Esse aqui vai dar pra enganar, vai ter que fazer um doce. Tá. Então guarda isso aqui, pai, vai dar pra fazer um doce? Vai ficar Ó, bom, filho? gente, a paçoca vai ficar gostosa, porque a Penha tá até tossindo aqui, ó. Já só dela sentir o cheiro. Aí, meu ajudante, vai Tá, ajuda sentir o pai. cheiro. Só pra não derramar, ó. Muito pouquinho. Aí. Vou sentir o cheiro, vou sentir o cheiro. Ó, Peraí, não vira a amor. colher, não pode virar a colher. Já tá bom. Sente o cheiro. Muito bom, né, Luiz? Mas vai experimentar o gosto? Segura a colher pro Delícia. papai. Depois nós vamos Você experimentar vai o ser meu gosto. ajudante. Depois que a gente pôr açúcar, aí você vai experimentar. Não, a farinha o papai já pôs. Pego na mola, eu já fiz a mola. Floquinho. Floquinho quer brincar com o Rob, mas o Rob não quer, ó. Quer brincar de brigar, né? É, eles são arteiros. Eles são É. amigo, né? Floquinho não pode sentir cheiro de nada, né, Floquinho? Olha lá, Pra vocês verem, gente, ó, já vai virando uma pasta, ó. Na hora que ela começa a querer dar o ponto dela ficar Pra pôr açúcar? boa pra pôr açúcar, ó. O açúcar a gente usa sempre colocar mais por último, pra gente ir chegando no ponto de suavidade da paçoca. Pra não passar do ponto, né? Senão ela vai Porque senão vira esquentando. uma paçoca muito doce, né? Muito adocicada. Não fica legal, né? E ela vai virar uma massa mesmo, porque o açúcar vai esquentando, né? Comprei esse quilo de amendoim do Bernardinho, da comadre Lena lá.
Aqui da roça. Aqui tinha gente que tava desconfiado querendo comer paçoca. Quem será? Quem será? Queria comer paçoca desse jeito aqui, ó. Aí como as pessoas gostam muito dessa pessoa, sabe? Aí ela pegou e falou, vou realizar o sonho dele. Fazer ele voltar a ser criança. Nós ia filmar de dia, né, com o tio. O tio também queria vir pra mostrar que isso. Que pode ser com 2 mãos de pilão, ó. Mas aí não deu certo, não. É, isso que já socou muito arroz, muita coisa já socou até 3, né? De 3, é. De 3 mãos de pilão. Eu nunca vi, não. Eu vi sempre socando de no máximo 2 mãos de pilão. E a pessoa tem que ter uma sincronia danada, porque... Não, agora deu uma mãozada de pilão na outra mão. Aqui. É faca dele. É faca que eu dei pra senhora. Obrigada, amor. Agora a gente vai acrescentar um pouquinho. Daqui pra mãe guardar. Obrigada. A gente vai pôr um pouquinho de açúcar. Tá. Põe uma pitadinha de sal também? É, o sal. Ou você falar muito de colocar um pouquinho do sal, é por causa do quê? Pra cortar um pouco o açúcar. Pra não ficar aquele coisa enjoativo, entendeu? E também pra como fala? Pra aumentar o sabor, né? É. Dar um toque especial. Atiçar o paladar, né? É. Xicrinha dessa. Eu vou pintar essa aqui. Eu vou pintar e vai ajudar essa letra. Um pouquinho de açúcar. Vou dar uma mexida. Vou tornar a socar novamente. Tchau. A Evelyn queria ajudar eu socar, ela tava com desejo também. Você acabou. A Evelyn tá trancada lá no quarto, lá não é castigo não, viu gente? A Evelyn tá lá no quarto lá que ela tá estudando, tá? Ela tá com a cara nos estudos lá. E ela também é vergonhosa também, ela tem vergonha de aparecer também. Ela é igual o pai, assim. Demora pra aparecer quando parece também um falador. É. Tô consertando minha moto. Você tá consertando sua moto, amor? Que já estragou. Então, mal. A moto fizer mala. Deixar... Come pra ver se tá gostoso. Mãe, come. Tá bom? Tá com gosto do quê? De paçoca. Gosto de paçoca. Pega o cinzento. A mãe já cimentou já. Tá bom ou não? Experimenta. Pai, tem que dar pra mim, pai. Um pouquinho pra mim, pai. Vai ter que experimentar. Vamos dar um pouquinho pra mamãe ver. Tá bom? Mais açúcar? Falta um pouquinho de sal. Sim. Mais açúcar. Mais açúcar. É muito doce. Não pode ficar muito doce. Paçoca não pode ser muito doce. Paçoca você tem que sentir o paladar do amendoim. Pra mim tinha que ser mais amendoim. Olha, isso aqui vai. Olha. Mas já tá um creme. Já, tá gostoso. Mas vai. Aqui! Gente, agora a gente vai colocar uma Ei, pitada. Luiz. Uma pitada de sal. Vai tornar a mexer.
Você gosta de comer paçoca com café, né? É. Também quando era criança a gente comia isso com café. Paçoca com café. Até acho que eu sou louco. É. Você criança, esse aqui, ó. Você vai rodeando, né, Luiz? E vai comendo, né? Tá gostoso, Luiz? Quer socar? Ajudar o papai a socar? Sim. Então soca pra gente ver se você sabe socar. Ó. É, Aqui, aprender. aqui criança também trabalha, ó. Ei. Ó, isso. Vamos socar a paçoca. Se não tem festa de São João, não é? É São João, né? Faz 2 anos que a gente não faz, né, a festa de São João, né? Esse ano. É que faz o São João. É. É São João, né, filho? Viva São João, viva! Não é? Levanta e bate, levanta e bate. Vai. 1, 2, isso, 2. 1, 2, 3. Acho melhor pôr um amendoim. O amendoim? Não precisa pôr amendoim, não. Já tem bem amendoim. Acho melhor pôr. Não, farinha Não, também. farinha já Farinha acabou. já deu já. Vai, segura pra você. Vamos terminar o vídeo? Vamos mostrar aqui a paçoca? É, vamos lá mostrar a paçoca. A mãe tem que ir lá arrumar. Vou mostrar pra nós poder ir jantar, filho. É, jantar lá. Aqui vai Aí, ó. almoçar. Aí, gente, ó. Ficou pronta a Ficou paçoca. pronta, ó. Vocês veem que ela é uma paçoca bem cremosa, ó. Ela não é aquelas paçoquinhas, igual aquelas paçoquinhas que a gente usa comprar em bar. Seca, né? Tá vendo, ó? Ela não fica seca, ó. Ela fica macia. É. Ó. Deliciosa. Quem fala? Tia Rosa, Rose. Vocês plantaram amendoim aí? Se tiver amendoim, nós compra. Um abraço aí pra vocês aí. Então, tchau. Gente, Tchau, João. tchau, fique com Deus. Ó, vamos continuando se cuidando aí que nós vamos sair dessa aí, tá, gente? Vamos se cuidar aí. Tchau, um abraço pra vocês aí. Papai deixou um restinho pra você aí, filho. Papai, você falou pro papai deixar o resto pra você? Então vem comer então, senão eu vou comer. Eu não preciso tomar cadeira. Aí, pessoal, como é bom ser criança, né? Olha lá a tesoura sua lá. Da escolinha. Aí, Comi guardei a a paçoca, tesoura. né? É, minha paçoca. Eu nunca comi a paçoca. Não. Você quer mandar um abraço pra professora sua? Pra tia Silvana? Que amanhã o pai vai ter que levar ele direto pra aula. É, papai vai levar o presente que você deu pra tia? Que você fez pra tia? Sim. É? Hoje é o final da apostila. É? Então, ó, o Luiz Antônio tá fazendo o primeiro prezinho de escolinha com a tia Silvana. Infelizmente não pode ser na escola, né? Então a mamãe tá sendo sua professora aqui, né? Ajudando a professora, né? Você não é minha professora? Ah, eu não sou sua professora, é. Então eu acho que não é só eu que tô passando por isso, né? As crianças já estão querendo ver os colegas, né? E tá aí. Obrigada a todos aí que curtiram a receita da paçoca. Lembrança do pai do João Vicente, né? Do meu esposo. Valeu pelo carinho, obrigado. Tchau, tchau, até a próxima.